Oi, eu sou a Jerusa do canal Na Cozinha com a Jerusa e trago uma receita muito especial de pão de farinha de arroz. Oi, então a receita de hoje é pão de arroz. Talvez você não pode comer trigo, então eu vou fazer essa receitinha de pão salgado de arroz. Então, para esse pão, eu já tenho aqui, ó, dois ovos. Vou colocar aqui. É um pão bem rápido, não tem muito segredo nessa receita, não. É bem simplesinho mesmo. Você pode bater aqui no bol da batedeira, ou bater na batedeira mesmo, ou então bater no liquidificador. Ou então a mão mesmo. Eu, no caso, vou bater na mão porque ele é muito simples. Então, aqui coloquei dois ovos. Eu tenho aqui 3 colheres de sopa de azeite, mas você pode usar também óleo de coco. Coloco aqui e vou mexendo. Aqui eu tenho 1 xícara de leite em temperatura ambiente. Viu como é fácil? Não tem segredo nenhum. Aqui eu tenho sal. O sal também você vê aí a gosto. Aqui eu coloquei 1 colher de chá rasa de sal. Aí você vê a quantidade de sal que você deve colocar. Eu vou deixar todos esses ingredientes na descrição do vídeo. E aqui eu tenho 2 xícaras, e eu estou usando a xícara de 240 ml. Então, eu tenho 2 xícaras de farinha de arroz. Vou colocar aqui dentro. Colocando aos poucos, mexendo. É um pãozinho assim, bem simples mesmo, que não vai muitos ingredientes. Esse pão é para você que não pode comer nada com trigo. Essa farinha de arroz fui eu mesma que fiz. Depois eu vou fazer uma receita de como fazer farinha de arroz. Se vocês quiserem saber, vocês comentem aí, deixem aí seus comentários. Já volto com vocês. Bom, opa, deu espirradinha aqui. Eu tirei aqui, ó, eu misturei tudo daqui e coloquei aqui no liquidificador. Todos os ingredientes que estavam aqui no bol da batedeira. Porque eu vou bater um pouco no liquidificador. Aqui eu tenho 1/2 xícara de polvilho. Você pode usar o polvilho doce ou o polvilho azedo, o que você tiver aí. Eu tô colocando o polvilho comum. Então, aqui, ó, vou colocar aqui e vou levar na misturadinha. E vou levar ali para bater. Já volto com vocês. Já bati. Você tem que bater até dissolver bem o polvilho. Agora, eu vou colocar o fermento. O fermento a gente sempre coloca por último. 2 colheres de fermento de sopa. 1, 2. Agora a gente só mexe, não bate mais não. Aqui, ó, já misturei bem o fermento. Agora eu untei essas duas formas aqui, essa forma é forma de bolo inglês. Eu untei as duas formas, eu passei um pouco de azeite e polvilhei com farinha de arroz. Agora eu vou colocar aqui na forma. Vou colocar assim, fica melhor. Dá pra ver, né, Antônio? Dá. Vamos ver, ó, vamos dividir aqui. Eu acho que até dá em uma, né?
Mas ele vai crescer um pouco, né? É, melhor dividir em duas. Melhor dividir em duas que se crescer, né? Vou terminar de colocar e já volto com você. Eu resolvi colocar numa só. Coloquei só nessa porque daí ele fica mais alto. Eu gosto de bolo assim bem altinho, né? Dá pra colocar nas duas e ele bolo ficaria... pão. Pão, né? Ele ficaria mais baixo. Já tô dando uma corrigida aqui. Eu tô pensando em bolo, né? Mas é pão, na verdade. Então, eu resolvi colocar nessa pra ficar mais alto. Vou levar ao forno. Agora o forno já tá pré-aquecido. O forno é fogo, tem que estar em temperatura máxima. Pronto, já está preparadinho aqui o pão de farinha de arroz. Gente, vocês não calculam a delícia que é isso. E é bem rápido. Em 30 minutos, fogo em temperatura máxima. Pronto. Assa rapidamente. Eu vou desenformar. Ele não é difícil de desenformar. Eu já deixei esfriar um pouquinho, mas ele está um pouco morno ainda. Eu vou tirar daqui e já mostro para vocês. Então já está aqui, ó. Olha como que tá embaixo, ó. Dá uma olhada. Bem assadinho. Olha, gente, o cheiro tá cheiroso, não tá, Antônio? Tá cheiroso. Então agora nós vamos cortar aqui um pedaço. Eu tirei daqui, ó. Quando não tem dificuldade de tirar da forma, sai bem facinho. E eu vou tirar um pedaço aqui. Já corto, já venho mostrando pra vocês. Pronto, já cortei aqui um pedaço. Olha pra isso, ó, que fofura, ó. Olha como é fofinho. E o cheiro? É pão de arroz. Se você nunca comeu, você vai fazer essa receita e vai experimentar e ver que delícia. Aí a gente pode cortar um pedacinho menor assim, ó. Fazer isso aqui, ó. Ó, bem assadinho. Dá pra ver, né? Dá pra ver, perfeito. Bem assado e delicioso. Eu vou até experimentar um pedaço. Chega desmancha na boca. Você vai gostar. É um pãozinho salgado de farinha de arroz. Então é isso, pessoal. Então é isso, pessoal. Fica aí essa belezura, como diz, né? De pão de farinha de arroz. E até o próximo vídeo. Dá tchau, Antônio. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal. E até o próximo vídeo. A gente vai... O Antônio já comeu um pedacinho aqui também, viu? Não foi só eu, não. Né, Antônio? Foi. Ele se entregou, foi. Tchau, pessoal. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Esse pedaço é pra você. É que pedaço pequeno, né? Não dá nada. Tchau, pessoal. Fica com Deus.